Qual é o teu nome, filho? Ivanildo, moço. Você mora onde? Moro na Curicica, moço. Qual a rua? Sou Juranda, moço. Numeral? É, número 108, não tem número fixo, não. É pelas casas da prefeitura. Trabalha com o quê? Eu trabalho com comércio, moço. Você vende o quê? Aonde? Eu vendo pipoca, moço, bala, essas coisas, moço. Aonde? Oi? Aonde? Aqui na Barra, moço. Que lugar da Barra? Não tem ponto fixo, não, moço. Barra Shopping? Oi, não, no Barra Shopping, não. Tá aqui por quê? Moço, eu não quero comentar nada, não, moço. Fábio? Fábio? Você tá aqui por quê? Não quero comentar nada, não, moço. Vai bater, moço. Ai! Você tá aqui por quê? Moço, eu não quero comentar nada, não, moço. Meu. Por que está aqui? Eu não quero comentar nada. É, não, viu? De novo, hein? Tá, calma, moço, aí. Faça isso. Calma aí que eu vou te ajudar rapidinho. Ai! Vai falar? Fala aí, por que está aqui? Ai, eu não quero comentar, moço. Ai! Ai! Eu quero comentar, moço. Por que está aqui? Moço, eu não quero comentar, moço. Eu já falei com você. Você tentou estrupar. Você mas tentou... eu não estuprei, moço. Ah, não conseguiu? Vocês estão me filmando, vai aparecer na imprensa, vão ver que eu não sei. Você não conseguiu? Você não consumou estupro? Eu não estuprei estupro a menina, não, moço. Você tentou? Eu não quero comentar nada disso, não. Tu roubou ela, não roubou? Não, moço. Pode perguntar pra ela. Cadê a arma? Eu não tinha arma, não, moço. Era arma de quê? Não era arma, não. Era pistola de silicone que... Tava por baixo do braço, baixo da camisa. Não era pistola, não. E tu levou ela pro meio do mato por quê, então? Tu ia fazer o quê com ela? Moço, eu não quero comentar isso, não, moço. Ai! Seu cu não será perdoado.